2022 já começou. E começou daquele jeito, do jeito que a esquerda gosta de trabalhar, iludindo o povo cristão. Matéria do site Gospel Mais diz o seguinte: de olho no voto evangélico, Ciro Gomes acompanha Daciolo em culto. Ciro Gomes, que todo mundo sabe, é do PDT, partido de esquerda. Sempre em ano eleitoral, a esquerda procura as igrejas, sejam elas a católica ou as igrejas evangélicas. Vamos continuar dando uma olhadinha nesta matéria. A imagem de Ciro Gomes com o exemplar da Bíblia Sagrada é uma continuidade do vídeo de marketing político lançado por ele em junho de 2021, quando ele apontou que Bíblia e Constituição não são conflitantes, numa tentativa de equivalência entre o livro sagrado do cristianismo e a Carta Magna da legislação brasileira. Fazer videozinho é fácil, marqueteiro dos bons esse. Mas o que será que de fato Ciro pensa dos cristãos, especialmente dos evangélicos? Vamos ver. Matéria de 2018 do mesmo site Gospel Mais, um mês antes das eleições. Ciro Gomes, o que diz o candidato sobre temas que interessam aos cristãos? No site oficial da campanha de Ciro Gomes, o candidato fala sobre sua convicção de promover a agenda LGBT, além de abordar outras questões associadas à visão progressista, destacando que, em um eventual governo, princípios oriundos da civilização judaico-cristã não terão peso na definição das políticas públicas. Essas ações, salienta-se, dependem da atuação de um Estado pautado pela laicidade, que respeite a diversidade, sem interferência dos moralismos e dogmas de qualquer espécie nas políticas públicas de sua responsabilidade, descreve o texto, apontando rejeição às posições das instituições religiosas. Esse povo chatinho da esquerda confunde uma coisa muito importante que eu quero explicar. O Estado é laico e não laicista. Estado laico não significa ausência de religião, mas sim que todas as vertentes religiosas serão respeitadas e que ninguém terá o seu direito de professar a sua fé cerceado por quem quer que seja. Mas a esquerda propõe a laicidade, ou seja, abolir a religião, abolir qualquer prática religiosa. Quer dizer, eles querem abolir só a prática do cristianismo, de resto, está tudo valendo. Vamos ver uma outra matéria de 2018? Ciro Gomes compara igrejas a traficantes e diz que evangélicos têm poder de fraudar a eleição. O político do PDT afirmou que há a possibilidade de que lideranças evangélicas passem a financiar candidatos sem um registro de doações por causa das ofertas feitas em espécie pelos fiéis. Nesse raciocínio, além de sugerir que há evangélicos em posição de liderança nas denominações que descumpriram as regras eleitorais, Ciro Gomes também dá a entender que as igrejas não fazem os registros de doações em um livro caixa, como pede a legislação em vigor. Ou seja, é este cara aí que agora aparece nas igrejas segurando uma Bíblia dizendo que nos respeita. Católicos e protestantes partilham de mesmos valores e princípios no que tange a família e bons costumes. Mas nesse vídeo eu quero me dirigir especialmente aos meus irmãos evangélicos. Nós precisamos ter, no mínimo, três pautas em comum. A primeira: o candidato tem que ser a favor de Israel. A Bíblia e a história mundial está regida por um princípio: o indivíduo e o povo que fazem bem ao povo judeu serão abençoados por Deus. Isso foi uma promessa que o próprio Deus fez a Abraão. E também como nós poderíamos ser contra a nação pela qual veio nosso Senhor Jesus. O segundo ponto é ser contra o aborto. Aborto e assassinato não cabe discussão. A galera da esquerda, a turma do Ciro Gomes, diz que o aborto é questão de saúde pública, direito reprodutivo da mulher, nenenenenen. Não. Aborto é assassinato. E além de ser um assassinato, prejudica e muito a saúde da mulher. Eu recomendo, inclusive, que vocês assistam este vídeo do Bernardo Kister, em que ele faz uma explanação maravilhosa sobre esse tema. E o terceiro ponto: o candidato tem que ser contra a ideologia de gênero. A ideologia de gênero traz confusão para a cabeça das crianças que têm sido expostas a esse mal cada vez mais cedo. Então você, meu amigo evangélico,
Preste atenção se o candidato que você vai votar é a favor ou contra esses 3 pontos. Não se iluda com esses que vão aparecer na sua igreja te pedindo voto, prometendo mundos e fundos, dizendo que ama os evangélicos e que querem fazer alguma coisa. Não se iluda com essa gente. Eles são especialistas em enganar. São tipo diabo. Ano de eleição é o ano em que todo cuidado é pouco, especialmente quando se trata de esquerda.